Καϊμάν. Έξοντα τα ντόνια τη Λάγκο, έλα πασέ παγκοπιάνο τη Αρούπα. Με σκόσο στα πίσα. Βαλέρο τα ντόνια τη ρεφενερία τη πασέ παγκοπιάνο τη Αρούπα. Τη σέι νόστα παπιάντο. Όρικο βαλέρο, πάσα τούνε προπεντάταν παγκοπιάνο τη Αρούπα. Βαλέρο τα ντόνια μα. Πεσέ γκοπιάνο τα νεγοσάντο που πεδεβέ σα σίγο. Πασοπρανάν τα μπαϊ τα ντόνια τη ρεφενερία. Πολοκάλα να πω πασα τίτλο που πεδεβέ σα σίγο. Αφνάτε και τα ντόνια τη γε υπηχούρε. Τε σέιτε μοντέλ κονο στο πισάντο. Μη τα διακουέρο κούβο. Συνό με στη λαγκέ. Η λαγκά μου σαν κόσ φρανκαμίτη. Σι βαλέρο νο με στη λαγκέ δεν μάντι βαλέρο. Η σέιτε φ grande con bella VPASI. Se nós pensamos que nem mande Valero para abrir a refinaria, jamais a refinaria aqui está abrir. Se o Valero quer para a refinaria aqui o desmantelar, mas o Valero não quer para a refinaria aqui competir com a refinaria na América. E também competir com o Valero, porque sobre é de dono novo. Não, para sobre o que está passando, o que é a diferença? Valero, dono de refinaria na Aruba, não tem suministro de crudo no mês. Agora que a cultura aumenta a produção petroleira na América, não tem suficiente crudo já, que não tem suficiente produto para refinaria na América. E não, dor com a notin, para não ter esse crudo, me refinei que tem, não tem que não refinei de refinaria na Iabou, que me pensei não tem que para o pé da vesa, o simples dizer, é crudo está 14 mil, passou a dizer, não? Dor de cercania e interesse. E a localidade geográfica está assim de interesse estratégico para Panang. Agora, nós estamos tendo esse ícone, quando vai full, manejo de ser full-fledged e também 300 também. Correto. Correto. Etc. Também com total, muito beneficioso para o governo. 100%. Você corre o tempo que o Coastal Bank, o Wickland, está doido de terminar de tanque, tudo é problema na Cobin? É tão necessário, para que está doido de refineria, está doido de terminar de tanque. É hecho que o PDVSA siga. Quer abrir a refineria, está sendo de vital importância para ter terminal de tanque. Também, definitivamente, é acordo tão beneficioso para o povo. E a trove, hora que a AVP afirme acordo para o meu viagem a Houston, a nossa celebrar. Nós queremos a AVP também celebrar. Como é? E a hora que final, o deal final, tu hora será? Claro que contratam oficial, o meu hora formalizar. O tu reconhece? Pro lo que é importante está que a AVE, Hilário, Speed, Babu, tu representante e melhor presente, me quer para vocês usar. E a AVE não sabe, PDVSA sigo, está claro, tem aprovação para proceder com a refineria de Aruba, Valero. Está disposto para dar toda a cooperação, para traspassar e facilitar o governo da Clapa esse anúncio aqui. Em todo caso, obviamente, o anúncio final não está para Glenbart Cruz assim. O anúncio final está para o governo assim. Mas o que sim é importante está, como está querer que o hecho que a AVE nos porta para, ahorita que dia, ahorita dia 4 de dezembro, que desde 28 de abril, que nós mandamos para o meu e-mail e de aqui. A AVE nos separa 4 de dezembro, que 7, 8, 9 lunas depois, papiando de acordo para abrir a refineria, ora que o governo está dead set para desmantelar, me está querendo humildemente um logro grandíssimo para o país aqui, grandíssimo para o povo aqui. Nós tudo acorda, é anos de bonança de Aruba que a refineria abrir. E esse é onde nós queremos ir back. Anos de bonança para o povo aqui com a refineria abrir.